Matej? Matej? Quase. Então spread comigo, vai. Ah, mano. Ó, aqui ribana. É isso aqui. Ai, caralho! Tá aqui. Tá outro. Everyone. Tá outro. Ah. Não cai, né? Diogo! Como é que a gente tá com a lama? Que nojo, mano! Não espero! Olha o que eu mato, filho da puta!